moleque louco. Mas tô nem mim mesmo. Não vou filmar você não, mas moleque feio. ia pegar pra arregaçar. Era o seu, era o celular. É. Que jeito. Obrigado, amiguinho. Esse merecia. Esse é um bolaço, hein? Você caiu no chão, hein? É. Aí vai.
Aqui, aqui, pega. Maribondo, maribondo, rápido. Vai, parte pra cima, filho. Ô, pega a bola. Parte pra cima, caralho. Passa. Vai tá com medo. Passa. Vai tá com medo. Não vai jogar a bola então, não. Vai, não. Avança, irmão. Marimba, marimba. Vai, vai, pra cima. Que isso? Aguenta correr na ponte. Vamos, vamos pra cima aqui, gente. Tira essa bola pra cá. Vai, Juliano! Filho, é marimba. Aí uma corda. Vai, Carlinhos! Mordido! Vai, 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 seu madruga! Vai, Marimba! Tem bala dentro também. É o mesmo que tá aí dentro. Olha a bola no chão! Tá preto, cara. Tá preto. O Carlinho tá com raça, viu? Vai, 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 vai. Bora, Marinho. Vai, João, afunda, João. Vamos, João Pedro, acorda. Afunda, João. Pai. Maurício. Hoje tá difícil aqui, hein? Tá. Escuro, né? Nossa. Nossa,
Jogou nada. É do meio pra cá, ó. Aí só vai machucar. Deu pancada, dá também, né?